Salve comunidade, Marco Bruno, mais uma vez por aqui. Acabei de sair de uma sessão aí de 4 horas, deixa eu ver. Quase 5 horas de lives, 4 horas e 54 trabalhando no jogo Gale Runner. E você tá aí ao vivo, mas gravado. Você tá no YouTube, beleza? No dev log do dia 20 desse jogo maravilhoso que eu tô fazendo, que é o Gale Runner, que é um jogo multiplayer de Infinity Runner. 3x3 com integração com a Twitch, um monte de coisa que a gente sonha. Porque agora a gente está fazendo uma refatoração para deixar as coisas bonitas para o lançamento do Alpha no dia 24, que será ao vivo também na Twitch. Fica o convite para você aparecer aí, twitch.tv/marcobrunodev. E se você quiser conhecer o artista por trás desse projeto, twitch.tv/lucasmml, o Lucas Melo. Ó, a Nina mandou aí Hoje foi 100 bits. mais que merecido. Obrigado, Nina. Valeu. Fortaleceu muito aí com os beats. Ajuda demais. Valeu, Nina. Obrigadão. Eu acho que foi mesmo. Até a voz tá meio rouca aí. Foi muito bom. E só vai melhorar ainda. Aqui pra frente vai melhorar ainda mais. Casa nova, vida nova. Virou o game devlog do desabafo. Vamos lá, vou mostrar o que eu fiz. Trocar lá, velho. Então se liga só, a gente terminou com um bug aqui, isso é legal. A gente está resolvendo uma tretinha aqui, vou mostrar para você já o que que é. Né? Eu posso até tirar o bug, mas o que a gente fez? A gente conseguiu fazer finalmente o chão ficar procedural, tá vendo? Ó, tem que arrumar umas interações do pulo, mas isso já está feito numa outra versão do jogo. Mas o mais legal é que a gente conseguiu fazer o chão procedural. Ele está travando aí para você, mas pode ficar tranquilo que não trava na real. Eu testei, aí coloquei no meu celular. E coloquei, fiz a versão também aqui pro Windows. Ele não trava uma vez que eu gero o build do projeto, né? Mas quando não tá gerado o build do projeto, ele dá essas travadas. Esse chão tá gerando proceduralmente mesmo. Tem toda uma parte aqui, ó, do controller que faz a animação do chão. E aqui no level aqui, ó, lindamente, a gente tem o chão sendo gerado de forma procedural. Esse método aqui, ó, floor create, ele gera o chão de forma procedural aqui, bem legal mesmo. Agora eu tenho que fazer ele ficar infinito. Já está gerando de forma procedural, mas ele gera só 10 possibilidades de chão. E eu só tenho um tipo de chão. O próximo passo é trabalhar com mais possibilidades de chão, de tamanho, de colocar plataformas e tudo mais. Para depois a gente ir evoluindo para o jogo esperado, né? Que é o que o nosso grande designer aí tá fazendo, designer não, isso é um desmérito artista, o Lucas Melo tá fazendo pra gente. A gente tá no começo, essa é a possibilidade para lançar pro Alpha. Tem que fazer todo o sistema de coleta e tudo mais, como a gente já tinha aqui no nosso jogo. A gente tem uma outra versão do jogo, que tem vida aqui, contador de vida, sistema de coleta e tudo mais. A gente tem que trabalhar em cima disso um pouco mais, para ficar mais bonito. Esse aqui vai ser a moeda do jogo, o Lucas ainda vai melhorar toda a parte de animação. Mas já tá bem legal, já tem bastante coisa, né? Na verdade aqui, ó, aqui já tava funcionando o pulo, aqui também já tava funcionando o esquema de agachar e o dash. Então a gente já tinha tudo isso. A gente tava discutindo hoje, eu tava discutindo com o Lucas de fazer o dash também no ar. O personagem tá no ar, fazer um dashzinho no ar também, para dar mais dinâmica pro jogo, já que vai ser um multiplayer, né? 3x3, com dois times aí felizões. Vai dar para jogar um time de um streamer contra o time de outro streamer da Twitch. Vai ser bem legal essa interação. Vai dar bastante trabalho, mas vai ser bem interessante. Então é nesse ponto que a gente parou. Foi mais um refactor. É organização também. A gente trabalhou na parte de componentização. Trabalhou na organização de pasta para ficar mais fácil de a gente trabalhar e evoluir o jogo. Tem a parte de level, que dá pra gente fazer vários levels diferentes. A gente só tem um por enquanto aqui, né? Então pus level aqui. Deixei um único level, mas vai ter vários levels porque vai ter vários tipos de jogos. Tá pensando no jogo que eu nem contei pro Lucas, uma versão do jogo que é chamado de Caos. Depois eu te conto, Lucas, o que é o Caos, mas eu acho que dá para ter uma ideia. E é isso que eu queria passar para você. Esse é o conteúdo e deixa eu mudar a câmera aqui. É isso tudo que eu queria passar para você. Agora eu vou dormir na felicidade. As crianças parecem que já estão chorando aqui. Eu já avisou ali, Marco, as crianças. Então é isso, muito obrigado aí. Se você quiser aparecer qualquer dia aí na twitch.tv/marcobrunodev, lives de segunda a sexta, de vez em quando até de sábado e domingo. Beleza? Valeu, brigadão e até o próximo vídeo. Falou!